colaboradores. Parabéns a cada um de vocês que hoje conquistaram essa credencial de corretor de imóveis. Né? Como disse o João, a nossa profissão, há pouco perguntou um amigo dele, o Carlos, para que serve o Cresci? Né? Na verdade, o Cresci ele tem duas funções básicas preconizadas por lei, que é a inscrição, o cadastramento e inscrição dos nossos profissionais qualificados, como é o caso de vocês hoje, estão recebendo as suas credenciais. E a segunda função é fiscalizar. Fiscalizar para que pessoas que não são habilitadas ou despreparadas, algumas vezes até mal intencionadas, atuem no mercado imobiliário, prejudicando famílias. Às vezes uma poupança que 10 anos a pessoa, uma família levou para fazer uma poupança, investir no imóvel, aquilo entra por um caminho errado porque a pessoa não tem o comprometimento ético, como o juramento que vocês fizeram hoje, ou não tem o preparo técnico também que vocês todos têm. Né? Então, é muito importante isso, né, João? A gente, como colega, como corretor, demonstrar para a sociedade a importância da nossa profissão. Não é à toa que ela é protegida por lei. A lei visa a proteção da sociedade, de um modo geral. Né? Que médicos qualificados operem, façam cirurgias, procedimentos, engenheiros calculem edifícios, que nós vamos ruir, que vão ficar edificados, e por aí vai. E nós, corretores, fazemos bons negócios, negócios com ética, com dedicação e profissionalismo, para que haja bons negócios e as cidades e a comunidade prosperem nos seus investimentos, seja para comprar e adquirir a casa própria, para investir, para renda e aluguel, enfim. Então é importante vocês terem essa consciência de que o Conselho Regional existe para nos proteger e para proteger a profissão. Em agosto do ano passado, não sei se vocês estão lembrando, que houve um decreto que minimizava a importância, quase deixando a importância do profissional corretor de imóveis. Mas em menos de 24 horas, na nossa categoria, a nível federal e nos diversos estados, se mobilizou e demonstrou que foi um equívoco aquilo e foi revertido e a gente continua sendo respeitado. Então nós temos que estar atentos a ameaças eventuais que emergem de outros conselhos, ou de onde quer que seja, de interesses contrários a que a nossa profissão seja regulamentada e continue saudável todo o mercado, com todos os profissionais comprometidos, cada vez melhorando a nossa imagem junto à sociedade. Então, parabenizo a todos aqui também, ao Wilson, aos demais colegas todos, e vocês todos têm uma grande oportunidade, se dediquem a cada cliente, porque a dedicação é que leva à prosperidade, à atenção, aos detalhes, para que o negócio tenha princípio, meio e fim. Às vezes demora um pouco mais, um pouco menos, mas o negócio tem que ser bem feito. Não adianta, como dizia o meu ex-sogro falecido, que também era corretor, não adianta ficar de olho no dinheiro que eu vou receber. Tem que ficar de olho que o negócio ande bem, no curso conveniente para o negócio, com perfeição. Que o negócio seja feito, que as partes, na conclusão do negócio, saiam satisfeitas ambas as partes e o corretor, em decorrência desse sucesso, recebe seus honorários. Sucesso, Deus abençoe a todos vocês. Obrigado.